E o presidente Jair Bolsonaro encaminhou ao Congresso Nacional o projeto de lei para a abertura de crédito de 9 bilhões e 300 milhões de reais para o programa Auxílio Brasil. O objetivo é remanejar valores do Bolsa Família para o novo programa que vai substituí-lo. Segundo o governo, o Auxílio Brasil integra várias políticas públicas de assistência social, saúde, educação, emprego e renda.